Jesus, meu modelo. 2 de março. Nosso advogado divino. Por isso festejai, ó céus, e vós os que neles habitais. Ai da terra e do mar, pois o diabo desceu até vós cheio de grande cólera, sabendo que pouco tempo lhe resta. Apocalipse 12, verso 12. Os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus sentirão a ira do dragão e seus seguidores. Satanás conta o mundo como súdito seu. Ele adquiriu domínio sobre as igrejas apóstatas, mas ali está um pequeno grupo que resiste à sua supremacia. Caso pudesse desarraigá-los da terra, seu triunfo seria completo. Como ele influenciou as nações pagãs para destruir Israel, assim, num futuro próximo, há de incitar os ímpios poderes da terra para destruir o povo de Deus. De todos será exigido que prestem obediência às leis humanas em violação à lei divina. Os que forem fiéis a Deus e ao dever serão ameaçados, denunciados e banidos. Serão traídos até pelos pais, irmãos, parentes e amigos. Lucas 21, 16. Sua única esperança está na misericórdia de Deus. Sua única defesa será a oração. Como Josué pleiteou diante do anjo, assim a igreja remanescente, com coração quebrantado e fervorosa fé, pleiteará o perdão e livramento por meio de Jesus, seu advogado. Acham-se plenamente cônscios da pecaminosidade de sua vida, veem sua fraqueza e indignidade, e ao olharem a si mesmos, ficam a ponto de desesperar. O tentador está ao seu lado para acusá-los, como esteve ao lado de Josué para lhe resistir. Aponta para suas vestes imundas, seu caráter defeituoso. Apresenta sua fraqueza e descaminhos, seus pecados de ingratidão, sua dessemelhança de Cristo, a qual desonrou seu Redentor. Esforça-se para assustar a pessoa com seu pensamento de que seu caso não tem esperança, que a mancha de seu pecado jamais será lavada. Assim, espera destruir sua fé, para que ceda às suas tentações, desista de sua aliança com Deus e receba o sinal da besta. Embora os seguidores de Cristo tenham pecado, não se entregaram ao domínio do mal. Abandonaram os pecados e buscaram o Senhor com humildade e contrição, e o divino advogado pleiteia em seu favor. Aquele que mais maltratado foi por sua ingratidão, que conhece os seus pecados e também seu arrependimento, declara: O Senhor te repreenda, ó Satanás. Eu dei a vida por essas criaturas. Acham-se gravadas nas palmas das minhas mãos.